Olha nós aqui de Tamo novo, junto Matão. de novo, hein? Salsicha, né? Você pensou que os lindão não vinha. Ó nós aqui, ó. Tá. Não, Matão, eles pensam que a gente vem, faz mais de 30 anos que a gente vem, ué. Tá bom, tá bom. Ué. Precisa marcar a presença. Mais um bom dia pra você de longe de perto. Juntos começamos aqui na RIC TV. O som da tela, você tá acostumado. Eu falei, uns 30 anos, acho. Estamos por aí, aqui junto com por você, aí, ó, firme, ó. Exatamente. Aqui não tem negócio de política, não. É porque a gente gosta mesmo da música, né, Matão? Não, aqui não pode falar em política, em religião e em futebol. Só pode falar do Corinthians. Ah, do Corinthians pode. E do Santos. Ah, bom, aí sim, né? Aí, ó, tá bom. O Corinthians só ganha dos times bom, só Tá de bom. fama. Dos pequenos ele perde. Bom, ele tem que dar uma chance pro pequeno, né? Senão o pequeno não cresce. Tá bom. Tá. Bom, vamos começar em nome de Loteador Alice. Tubo de concreto Santa Fé. Desval Rolamentos. Compensado. Maringá é forma para concreto. Telhaço Maringá, agora com aquela nova telha. E Martimac, é poltronas, móveis para escritório e outras coisas mais. Malharia Montenegro, são malhas para todo o Brasil, para o C comerciante. E Geneve Cosmético é by Jaqueline. E o propagandista oficial do Dallas Motel. É ele. Muito bem, ó. É ele. Tá animado, Matão. Tem que ser assim mesmo, Isso viu? E mesmo. Mac Super Gás Brás também, que vende a água, aquela que a gente fala aqui, e o gás também. Daqui a pouco eu não vou mostrar para vocês. Claro, claro. Bom, Já que você falou que o programa de hoje vai ser um programão, realmente começamos com um programão. o anjo é o quê? O anjo é loiro. O anjo é loiro. Eu não sou loiro. Ô, rapaz, eu gosto tanto de loiro. Olha, viu? olha meu cabelo, não é loiro. Mas aqui é só o nome da Tá música, bom. viu? Vamos chamar para apresentar a abertura do nosso programa, eles, Theo, E Tony? eles. Aê, sanfona apaixonada, vai judiando desse pobre coração. Na casa que meu bem mora, ao lado do seu portão, eu escrevi o meu nome dentro de um coração. Expressei meu sentimento a quem passa por aqui. Vai saber que já tem dono o amor que mora ali. É um anjo loiro dos cabelos cacheado, 1,75 m, meu pedaço de pecado. É uma paixão que rasga o peito pelo avesso, 35 de cintura, 100% que eu conheço. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói e a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito. Alô, meus amigos, esse anjo loiro ainda me mata de tanta paixão. Viva! É um anjo loiro dos cabelos cacheado, 1,75 m, meu pedaço de pecado. É uma paixão que rasga o peito pelo avesso, 35 de cintura, 100% que eu conheço. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói e a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói e a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito.
Rapaz, essa é boa demais, né? Falar o quê de uma dupla dessa, hein? Cintura Eu 35. gostei dessa, Matão. O Nico tava fazendo a medida, mas Matão, é mais ou menos assim? Falei, deve ser, né? 100% que eu conheço. É legal, bicho. Mas parabéns, viu, gente? Obrigado. Musicão. Obrigado por estar Parabéns aqui mais uma mesmo. vez no seu programa. Bom dia, Matão. Bom dia, Nico. Beijo Bom dia, carinhoso telespectador amigo, né? Telespectador de casa aí, um abraço carinhoso. E Legal. obrigado. Prazer mais uma vez estar aqui. Prazerzão. Vamos mostrar mais umas músicas suas aí. Vamos lá, daqui a pouquinho. Vamos lá, mas antes deixa eu falar aqui. Pra mulher ficar mais bonita, já falou da mulher loira aí, É ó. a Geneves que deixa mais bonita. Vai ficar desse jeito, quer ver? Vamos ver, Geneve. Mostra. Olá, para você que é mulher de atitude, gosta de novos desafios, aqui na Geneve, by Jaqueline, atacado de semijoias, cosméticos, convida você para comercializar os nossos produtos, as nossas peças e ser dona do seu próprio negócio. Acesse nossa página no Facebook e Instagram. Entra aí, Geneve Semijoias e Cosméticos, ou ligue 98409-4917. Não deixa de vir, não deixe de ligar. Te espero. Aí é Geneve, ó. Você viu? A mulher fica muito mais bonita aí, Claro. viu? Ela já te deu o endereço. E ela fala aí também, Nico, se você tem um tempinho, você quer ser uma revendedora, ela está precisando. Se você quiser ganhar uns trocos, vai lá. Sempre precisa de alguma coisa, Claro! né? Avenida Carneiro Leão, antes de chegar na Avenida Paraná, edifício Transamérica, na sala 5, no térreo, facinho. Chega lá, você vai ver. Aí ele é companheira. Claro. Bom. Então, vocês falaram já o telefone? Ainda não. Então fala. Então tá bom. Sabe? 044 9814 5859, falar com o nosso amigo Domingos Montenegro, é isso? Com o Domingo Montenegro da Malharia Montenegro. Exatamente. Olha só. A qual nós vamos mandar um abraço para ele, nós convidamos mesmo para vir ao programa. Sim. Mas ele não veio, está ocupado, muito trabalhando. Um abraço para você, Domingo, sua família. Deus abençoe. O nosso produtor também, o preferido. Grande abraço para ti. Legal. Osni Bilac, um abraço. Osni, Então muito bem. vamos no Brasil, É Paraná. querido. Não é Brasil, então. Lembrando que esse disco de Theo, então a gente está lançando aqui no programa de vocês, é uma homenagem a Milionário Zé Rico, é o terceiro disco nosso. Tem várias músicas 10 dele canções, nesse regravação. CD. Que nós 10? regravamos. 10 regravação. músicas. Quem tem Milionário saudade dele agora vai Olha tirar. só. Eita, que ele toma aqui. E a voz dele é igual, né? Você quer ver? Então, de novo com o Theo. E Tony? Vamos lá. Paraná querido, sua terra e seu povo, eu venho de novo homenagear. Se deixei pra trás alguma cidade, pois minha vontade era em todas falar. Falo em Cambará, de Jacarezinho, de Jataizinho, volto em Andirá. De Ribeirão Claro, falo em Bandeirantes, não muito distante, Itambaracá. Fala em Santo Antônio, que é da Platina, fala em Tomazina, e Venceslau Brás. De Siqueira Campos, falo em Biporã, Cornélio Procópio, terra de cartaz. Querida Londrina, região do café, Rolândia e Café, e Mandaguari. Falo em Arapongas e Apucarana, de Santa Mariana, falo em Uraí. De Porecatu, dizer é preciso, e de Paraíso até Açaí, Diamante do Norte e Amaporã, de Jaguapitã a Paranavaí, de Nova Londrina, Querência do Norte, e de Cianorte também vou falar. De Uarama, Cruzeiro e Bahia, Jandaia e Cambira, também Maringá.
falo em Cascavel, Ubiratã, de Ivaiporã, a Foz do Iguaçu, falo em Medianeira, Palma e Barracão, de Campo Mourão, falo em Céu Azul. Falo em Pato Branco, Toledo e Beltrão, de Porto União, a Piraí do Sul, de Guarapuava, União da Vitória, falo em Laranjeira e Guaraniaçu, e de Terra Rica, falo em Guaiaçá, São Mateus do Sul, e Paranaguá, e de Ponta Grossa, falo em Curitiba, capital querida do meu Paraná. Legal, meu. Outro grande sucesso do passado e agora do presente. A gente regravamos, graças a Deus. Fizemos um apanhado e fomos felizes na escolha da seleção das músicas. Tá tocando por aí, graças a Deus. E com uma coisa, esse disco nosso vai sair pela gravadora Alegreto. Alegreto que vai estar distribuindo aí, a partir de março agora. Que legal. A gravadora Alegreto lançando o Theo e Tono pro Brasil inteiro. E o domingo Bom, da Malharia ajudando. Eu vou dar o Domingão telefone. É nosso parceiro. Eu vou dar o telefone, então, lá do Domingos, que é 43, viu, gente? Que é também o empresário 44, deles. Né? 43. Eu tenho aqui... 43. Ah, é o 44? 44. Não, é 43. Jandé do Sul? Lá é 3. 43. 43? É. 43. O telefone dele é 34 32 11 40. É esse? Ou é um outro? Não. Então pode falar outro. 9814 5859. Também eu tenho aqui. 44. Ah, esse é 44. Ah, sim. Então é esse que tá eu no tenho nosso... os dois. É esse que tá no nosso disco. Tá legal, tá legal, tá legal. Eu Muito posso bem. dar uma luzinha, por gentileza? Sim, pois não. Aproveitando o seu grandioso programa, os nossos grandes amigos também, que estão na batalha também na estrada aí, é os nossos grandes amigos lá de Bela Vista Paraíso, né? João Ricardo e Cristiano. Abraço. Muito bem, eles. muito bem. Vamos trazer eles aqui uma hora. Legal. Legal. E nós veio de carona com o Caboclinho. Daqui a pouquinho esse Caboclinho vai estar cantando Daqui aqui. a pouquinho. Agora o Pimenta chegou. Cadê o Pimenta? O Pimenta, Meu Deus falar do em céu. Pimenta, viu, Tony? Falar Diga, em Pimenta, diga. ele foi em Arapongas um dia, encheu a cara. Encheu a Pimenta, cara. Ah, tá. Encheu a cara e ele estava de ônibus, né? Ele entrou no ônibus e falou, aí o cobrador vem, Rolândia, atenção, Rolândia. Ele falou, como é que é o negócio? Como é que é o negócio? Bêbado. O cobrador falou, Rolândia, e falou, mas eu quero ir para Maringá. Falou, já era, Já meu. era, filho. Montou errado. Vai lá escutar uma Depois vocês mentira voltam, dele. tá? Ok. Tá bom. Você vai falar de quem, Da então? Disrol. Disrol. Legal. Tem para você tudo o que uma máquina precisa, um trator precisa, uma colheitadeira precisa. E vocês, é só ligar para o telefone que eu vou dar daqui a pouco. E lembrando que ela tem mangueiras, correias, mancais, rodízios, pneus para carrinho, Opa. tudo. Disrol atende o Brasil inteiro através da internet, viu, gente? Ela fica na Avenida Brasil 4.813, ao lado da Somaco, com estacionamento. Isso é importante. Claro. O telefone é 3262-8828. Almeida Carlos e toda a equipe da Disrol, aquele abraço. Legal, gente boa aí, né, Matão? Claro. E falando em gente boa, tem a Martimac também, viu? A Martimac é aquela que fabrica aquelas poltronas para... Igrejas, salão, reuniões, auditório, para escritório, cinema, também, né, apesar que está em extinção, mas ainda tem algum por aí. Tem. E a cor que você quiser, que você precisar, aí dessa mais marrão, tem mais clara, mais escura, o jeito que você precisar. Claro. E é facinho para negociar, porque faz quanto pagamento, Matheus? 12. Precisar de 50, 100, 200, 500, 1000 lugar. Tem aí, ó, Claro. tem as poltronas para te servir. E tem garantia. Tem garantia. Se você quiser conhecer melhor, vai no Shopping Avenida Centro, aqui em Maringá, segundo piso. Lá está a Martimac. O telefone é 32 20 11 11. Martimac. E tem carteira também para escolas, viu? Também, claro, né? claro. Imóvel para escritório e outras coisas a mais. Abraço, Queirozinho. Muito bem. Para onde você Água quer? porque secou a garganta. Au, au, Matão, au. tem tanta água aqui, Matão. Mas tem de copo, tem de garrafa? Não, olha só. Ok. Olha aqui, ó. Tem Muito copo bom. desse, tem copo desse, tem garrafa. Segura Aham. mais a garrafa também. Tá bom. Quer me dar trabalho. Qual que você vai beber? Eu vou primeiro? beber primeiro o copo. O Depois copo. a garrafa. Essa aqui é Esfervier, ó. Essa Claro. é a boa água. viu, Saudável. Matão? Você viu que tem de copo aí, tem também daqueles galão grande, né? Também, claro. E tem o gás de cozinha, tem o cilindro. Tá fazendo almoço. Acabou o gás. Ah, E daí?
E daí? Avenida Carlos Correia Borges, 982, Isso indo mesmo. pro Borba Gato. Olha ali, ó. Tá facinho. Esse daí, ó. Esse daí é nosso amigo, nosso companheiro, viu, Matão? Claro. Esse cabo aí é gente boa. O gás dele, não sei o que tem lá, mas sei que é melhor que os outros. Olha! É que nem a água. Viu? Olha! É. Nosso amigo Mengele. Muito bem. Abração. Você vai tomar qual agora? Eu vou tomar um copo. Vai tomar esse copo Porque aí? o intervalo é curtinho, não dá tempo de tomar a garrafa. E você pensa que eu não tenho também? Tem também. Então vamos embora. Vamos lá, daqui a pouco... Tem novidade. Aham. Para o seu escritório, tudo de bom, beleza, conforto. Conjunto BR Office, por 1.990. Mesa Cavalete, por 380. Poltrona do Papai, por 2.990. Virou peça de decoração. Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia PR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. Dishol Rolamentos. Na Dishol você encontra para a linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Dishol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44-3262-8828. Maringá. O Rubem está de casa nova. Tudo lindo, tudo supimpa. Só que não, né, Rubens? Usou telha meia boca para cobrir a obra. Xiii, Rubens, chega de fiasco. Chama a Telhaço. O Grupo Telhaço produz telhas de aço sob medida, telhas termoacústicas e diversos produtos em aço para você construir com segurança, rapidez e durabilidade. Evite o fiasco. Chame a Telhaço. Grupo Telhaço, protegendo o que é mais importante. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44-3267-5100, Santa Fé. É a RIC TV. É a TV que todo mundo vê. Aqui você não era. Tá no som da terra, uai. E tá animado, hein, Matão? Isso mesmo. Mas tem que ser assim, né? Lógico. Pra que tristeza? Você não sabe nem que você chega amanhã? Pra quê, né? Vamos viver o momento presente. Esse italianinho é inteligente, viu? Ué, claro, tá vendo? né, Olha, Matão? filósofo. Ainda? Parabéns. Ô, louco, Matão. Deixa eu mandar... Eu quero falar do telhado. Do telhaço, você quer falar primeiro? Né, deixa eu mandar Fala, um alô fala. aqui. Se você quiser colocar um comercial aqui no Som da Terra, você liga pra Kátia. O telefone, 99963-4242. É o único telefone, É né? esse aí. E também pro Nivaldo, da Casa do Guardanapo. É o homem do vinho. Bom. Vinho bom. Vinho Isso bom. mesmo. Vinho com essa água e ferver é uma delícia. Eu que sou pobre, só tomo aquele que fica aquela borra assim no fundo, sabe? Ah, eu sei. Só sei. aquele que eu bebo. É o baixinho e gordinho, né? Eu conheço. Tá bom. Mas se você vai viajar, não se esqueça de fazer uma revisão no seu veículo. É necessário e é segurança. CS Centro Automotivo faz para você uma revisão total. Alinhamento, balanceamento, suspensão, freios, injeção eletrônica e etc. Procure CS Centro Automotivo aqui em Sarandi falar com o Claudinei. Fica na Avenida João Marangoni, 1230. O telefone é 3039-1413. Claudinei, equipe, o nosso abraço. Legal, muito bem mesmo, viu? Cantemos? Pera, você não ia falar do telhaço? Depois. Ah, depois? Depois eu então falo. vamos cantar primeiro, então. Bem, esse rapaz fazia parte de uma dupla muito famosa. Opa! Já de Jefferson, do Paulistas, do estado de São Paulo.
fez muito sucesso, Saco de Ouro e tantas outras por aí cantando nesse Brasil. Depois ele teve um certo problema na garganta e daqui a pouco ele vai contar. Foi obrigado a separar da dupla. E aí Deus lhe deu uma gratificação, um milagre, e ele sarou do problema da garganta. É isso e aí ele, então, hoje está cantando por esse mundo afora, cantor solo. E o nome dele é o Jefferson D. E ele canta para nós a música Paixão Doída. Vamos lá. Noite fria, chovendo demais, alagando minha solidão. As palavras trazendo o passado que ficou guardado no meu coração. O maior não pode existir. Fui embora sem olhar pra trás. Sentimento que nem mesmo tempo, nem por um momento me deixou em paz. Se soubesse da minha paixão, ou talvez não importa saber, se houvesse alguma razão, porque Deus não me trouxe você. Eu vou mudar de vida, essa paixão doída eu não quero mais. Vivendo feito louco, quando bebo um pouco é um litro ou mais. Amanhecer na rua já é de costume, a culpa é você. Talvez queira por um fim, é só você voltar pra mim, que eu paro de beber. Um amor que jamais existiu, um amor bonito de se ver. Mesmo assim seguiu outro caminho, me deixou sozinho querendo morrer. Se soubesse da minha paixão, ou talvez não importa saber, se houvesse alguma razão, porque Deus não me trouxe você. Eu vou mudar de vida, essa paixão doída eu não quero mais. Vivendo feito louco, quando bebo um pouco é um litro ou mais. Amanhecer na rua já é de costume, a culpa é você. Talvez queira por um fim, é só você voltar pra mim, que eu paro de beber. Eu vou mudar de vida, essa paixão doída eu não quero mais. Vivendo feito louco, quando bebo um pouco é um litro ou mais. Amanhecer na rua já é de costume, a culpa é você. Talvez queira por um fim, é só você voltar pra mim, que eu paro de beber, que eu paro de beber. Rapaz, que musicada. Ô Jefferson, ainda louco, tem meu. gente, os ateus, por exemplo, não acreditam que Deus existe. Você é a prova viva do milagre, não é? Matãozinho, eu primeiramente só tenho que agradecer a Deus, né? Como você disse, por tudo que eu passei. Primeiramente, eu quero agradecer a vocês por essa oportunidade de eu estar aqui mostrando meu primeiro trabalho, carreira solo, por vários anos. Lindo. Eu fiz parte da dupla Jade Jefferson, cantando em segunda voz. E aí eu saí da dupla, não saiu uma repercussão. Arrasado praticamente. Um lixo, né? Porque a metade de mim tinha morrido naquele momento. Foi quando eu não estava cantando mais, perdi minha voz, passei por uma cirurgia, 2 anos, 3 meses e 17 dias de tratamento.
ao qual ali eu encerrava a minha carreira, saí da Certo. dupla, coloquei outro no meu lugar. Praticamente não tinha esperança mais. A minha fonoaudióloga me abraçou e disse para mim, eu não vou desistir de você. Olha. Aquilo me arrancou do chão. Olha só. E naquele momento eu comecei a ver a vida com outros olhos e como você disse, Deus quando faz as coisas não faz nada pela metade. Numa quarta-feira, 10 horas, 9h30 da manhã, eu comecei a cantar. Numa quarta-feira... Do nada apareceu a voz. Saindo do banho, vindo pro quarto. E eu que Depois de falava... 2 anos. 2 anos, não, foi mais. Mais de Quase 2 3 anos. Porque Quase foi 3. 2 anos, 3 meses, 17 dias de tratamento. Aí eu fiz a cirurgia e 6 meses depois que eu voltei a cantar. Olha só. Então, Graças a Deus está inteiro, né, Graças Jefferson? a Deus está aí, o pessoal Tá pode aí conferir. pro mundo. Vamos cantar aqui, o pessoal vai conferir. Já está nas redes Muito sociais bem. aí. Lançamento, participação do Mato Grosso e Matias, do Gabriel, Que do Zé bom, Henrique e que Gabriel. bom. Aliás, o Mato Grosso são meus padrinhos, viu? Esse dia aí Amigo é nosso. serviço do Matão, Amigo viu, nosso. gente? E eu só tenho que agradecer por tudo, gente. Obrigado. Antes da segunda música, o telefone. 18 997 19 1227. 18 997 19 1227. E nas redes sociais também, no Instagram, no WhatsApp, no YouTube. Vai encontrar o Jefferson. Ô, Jefferson, se essa primeira eu gostei demais, o Nico também gostou, todos aqui gostaram demais. Eu imagino que será essa uma vez por mês, que é uma música do Parada Dura. Vamos testar aí, a tua voz agora. Aí vai nessa ser de aqui. arrancar pica-pau do oco, não Agora vai? vamos ver se o homem tá cantando. Brincadeira à Então parte. vamos, uma Essa vez. eu gravei pra nós. Uma vez por mês. Vamos nessa, Vamos lá. Jefferson. É hoje que a casa cai. É por isso que eu devo, parceiro. Já que eu não tive a sorte de ter você também a meu lado, eu preciso ser mais forte para resistir e viver conformado. Se é que o destino existe, não foi favorável para os dias meus. Não tive a felicidade de ser o pai dos filhos teus. Às vezes a saudade aperta, eu vou à procura dos velhos amigos, somente para perguntar como vai você, se está tudo bem. Embora sabendo que vive ao lado de outro, eu me preocupo. É esse o verdadeiro amor, é a paixão de um homem quando ama alguém. Se eu não tivesse a força que tenho no peito, eu seria um boêmio perfeito e dos botequins um eterno freguês. Mas eu prefiro curtir com dignidade e para afastar a infinita saudade, eu bebo somente uma vez por mês. Aô, vontade de meter o chifre no barranco e sair arando. Essa mais uma, botequeiro. Às vezes a saudade aperta, eu vou à procura dos velhos amigos, somente para perguntar como vai você, se está tudo bem. Embora sabendo que vive ao lado de outro, eu me preocupo. É esse o verdadeiro amor, é a paixão de um homem quando ama alguém. Se eu não tivesse a força que tenho no peito, eu seria um boêmio perfeito e dos botequins um eterno freguês. Mas eu prefiro curtir com dignidade e para afastar a infinita saudade, eu bebo somente uma vez por mês.
Rapaz, Ô, essa daí emociona até, né? Sem palavras, saber que a pessoa cara. estava com pouca voz, acabada, quase, e agora cantar uma música dessa. Sair do que você estava cantando nesse timbre de voz, nessa altura. Às vezes até é difícil para mim falar a respeito de tudo que eu vivi e tá vivendo esse momento, cantando dessa forma. Porque que muitas alegria, vezes as pessoas né, me via cantando na dupla de segunda voz e nem imaginava que eu fazia primeiro. E agora nessa altura. Porque quando eu vim da dupla Zé Henrique e Gabriel, eu fazia primeiro para o Zé Henrique, né? Aí depois eu mudei para a segunda voz. Por vários anos, as pessoas não sabiam. E hoje eu tá falando desse momento e podendo demonstrar, isso só mostra mais o poder, a grandiosidade de Deus. E que Deus nos dá sempre mais uma oportunidade, ao qual hoje, toda a minha vida, todos os meus projetos. Mas ele queria que você saísse pelo mundo cantando com alegria. Valeu, obrigado, viu? E é nessa emoção que eu quero sempre levar minha mensagem. Espera lá que você vai fazer mais uma. Daqui a pouco. Daqui a pouquinho. Escuta um pouco das mentiras do Pimenta aí, mas cuidado, hein? Cuidado. O que você vai falar de quem agora? Eu quero falar do telhaço, mas eu preciso daquela telha nova. A telha nova tá por aqui, ó. Telhaço Maringá é uma metalurgia pesada que a matriz ainda continua aqui, mas ela se espalhou em todo o Paraná, e em todo o Paraná tem essa telha. Ela também tem a vigaú, cantoneira, chapa lisa, tira raiada, tem um outro tipo de telha com 100 anos de garantia, mas tem essa que é fabricação do próprio telhaço Maringá. Essa daqui, ó. Essa daqui é a telha. Você quer a parte de cima, né? E aqui, ó, onde você vê o sanduíche aqui, que não deixa passar o calor, nem o frio, nem barulho, que nada. Maravilha, hein? E aqui a parte de baixo que já é um acabamento. Para que ar-condicionado? Aqui, ó. Não passa mais calor. Isso aqui é a cor que você precisar, mais clara, mais escura. Só fazer a estrutura, isso aqui, Nico, já é o forro, né? Esse já é o forro. Aí, não precisa gastar com forro. E ela dá 1,20 m de largura, né, Matão? Aqui dá 1,20 m. E de comprimento, 5, 6, 7, 8... Como quiser. O tamanho que você precisar. Olha, esse é produto do telhaço. Isso aqui é barracões, pré-moldados, casas, prédios, garagens, granja, qualquer lugar essa telha vai bem porque já tem o forro. O telefone é 44, você sabe, né? 32 59 22 22. Telhaço Maringá, com sua modalidade nova de telhas para qualquer tipo de telhado de cobertura, ok? Legal. Não esqueça. E a água você sabe que é a boa, né? Opa! Esferreia, ó. Claro. Essa é a boa. Essa aqui, o distribuidor dele é Max Super Gás Brás. Indo pro Borba Gato, na Carlos Correia Borges, 982. Pronto, um abração pro Mengele. Tá bom. Bom, vamos lá que vai ter muito mais. Ih, vai longe hoje, vai longe. A Geneve by Jaqueline é uma empresa de atacado de semijoias e cosméticos que oferece a você independência financeira, com um produto de alta qualidade e o melhor preço no mercado. Você vai fazer o seu horário. Acesse nossa página no Facebook e Instagram. Entra aí, Geneve Semijoias e Cosméticos. Ou ligue 449-8409-4917. Não deixa de vir, não deixe de ligar. Te espero. Novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção. Apartamento Master por 1 hora, R$ 35,00. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras, hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel. Tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. O Rubem está de casa nova. Tudo lindo, tudo supimba. Só que não, né, Rubens? Usou telha meia boca para cobrir a obra. Xiii, Rubens, chega de fiasco. Chama a Telhaço. O Grupo Telhaço produz telhas de aço sob medida, telhas termoacústicas e diversos produtos em aço para você construir com segurança, rapidez e durabilidade. Evite o fiasco. Chame a Telhaço. Grupo Telhaço, protegendo o que é mais importante.
Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia PR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. É a RIC TV? É a TV que todo mundo vê. Aqui você não erra. Claro, tá no Som da Terra. É claro. Um abraço a todo mundo, né, Matão? É isso a gente mesmo. encontra por aí toda essa cidade afora aí. Bem, um abraço a o todo Ibope mundo, que né? diz, né, Nico? Nós temos só na Grande Maringá mais de 200 mil É TV muita ligado, gente, né, Matão, por aí, né? Falar em TV ligado, um abraço pro Mário daqui, né? Ah, o Mário. Que faz Mário parte assiste da o Som diretoria Terra, aí. né? O Mário disse que agora ele tá acostumado a ver o nosso programa todo domingo. Ué. Obrigado, Mário. Até que não precisa levantar tão cedo agora, porque esse horário agora mudou. é bom, né? Afinal, ficou novo ou ficou velho? Ficou velho? Ficou velho? Ficou velho, mas mas ficou ficou bom. mais novo. Lógico. Ah, bom. Então tá. Bom, Matão, vamos cantar. Vamos a cantar. estrada é sem o quê? Sem volta. Não tem volta, é só ida. Parece aquela estrada do Pimenta que bebeu e não sabia voltar? É, Tá porque ele bom. foi pra lá e deve vir pra cá. Tá bom. É. Theo E Tony? Eles. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez. Pela parte que foi percorrida, ninguém passa a segunda vez. Vou seguindo a minha jornada e não tenho lugar para ir. Eu parei numa encruzilhada e não sei para onde seguir. À direita só tem falsidade, à esquerda só ingratidão, e na frente só vejo maldade, de onde venho só desilusão. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez. Pela parte que foi percorrida, ninguém passa a segunda vez. Eu estou entre quatro caminhos e as estradas desenham uma cruz. Todos eles são cheios de espinhos, nenhum deles me mostra uma luz. Eu estou entre quatro caminhos e as estradas desenham uma cruz. Todos eles são cheios de espinhos, nenhum deles me mostram a luz. Neste triste cruzeiro de estradas, não adianta seguir por nenhuma. Todas elas me levam ao nada, mas terei que seguir por alguma. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez. Pela parte que foi percorrida, ninguém passa a segunda vez. Não tem volta a estrada da vida, foi assim que Jesus Cristo fez. Pela parte que foi percorrida, ninguém passa a segunda vez. Legal, Isso é meu. música, meu amigo. Bonita demais. Linda. Composição do João Miranda. João Miranda. Título do nosso CD, música inédita, Estrada Sem Volta. Quer dizer, Legal mesmo. Essa a eu não, música- eu não conhecia essa música ainda nova, não. nova. a Boa música é bonita demais
Também porque é apresentada por vocês. Que isso, que isso. Obrigado. Valeu, obrigado, gente. Obrigado a vocês, um beijo carinhoso pra vocês. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Muito obrigado, muito obrigado. Muito Legal, obrigado, legal. gente. E os Dallas? Mano? Dallas Motel são 4, Vinha, gente. 4? Tem um novinho aqui em Paysandu, você está vendo essa iluminação bonita. É. E lá também tem TV, ar, cascata, sauna, piscina, frigobar. E o preço é só R$ 35 por hora, mesmo sendo um super luxo de um motel. E os outros Os também? outros têm a mesma qualidade aqui em Sarandi, na Morangueira, saída para Astorga e na própria Santa Fé. Epa. Dallas Motel, Grupo Lice. Eu não escutei quando você falou que é por hora, mano. 35 merréis. Tá meio surdo? Meio, mas, então, 35 merréis. Ah, bom. Agora eu escutei. É o Pimenta, viu, que queria saber. É, ele é surdo mesmo. Ele é meio Tá surdo. certo. É isso aí, ó. Esse é o novinho. Daqui uns dias tem mais 2, viu? Isso. Um lá em Mandaguaçu e o outro eu não sei Por aí, direito onde por é. aí, por aí. É, ó. Um abraço lá para Ademir Lice, um abração para você. E ele tem lá no rádio Desteiro. Desteiro FM em Santa Fé. Ele faz no sábado, das 10 ao meio-dia. Rancho do Jeca Tatu. E o Jeca junto lá também com o Ademir Lice. E lá em Santa Fé também tem aquela grande indústria de tubos de concreto. Exato. Mas é muito tubo aí, hein, Matão? Muito. E é tudo na engenharia Você ali, ó. sabe, Nico, ele desmancha 1.600 sacos de cimento por dia. É. E além desses tubos aí, ele fabrica também os blocos, né? Para fazer a parede e o pave para fazer calçada também. E aquele concreto usinado que manda para toda parte. É só ligar nesse telefone, ó. 32 47 29 25. É do Grupo Lice. A loteadora Lice tem muitos loteamentos nessa região, mas o mais recente agora é o Jardim Lice, na minha cidade de Apucarana. Oh. Cidade de mulher bonita e homem valente. Que nem nós. Que nem nós. Mas lá tem agora em Apucarana, gente, o Jardim Lice, viu? Ótima localização, perto, tá os telefones aí, pertinho da estação ferroviária, perto da subestação da Sanepar. O telefone do Etelvino, que é um dos vendedores, é 999 65 1287. Esse é o mais novo. É o novinho. É o novinho, mais novo loteamento da empresa Lice do Grupo Lice. Loteadora Lice em toda essa região. Quem chega primeiro bebe água limpa. Aí, não é assim que o pessoal fala? Tá certo. Legal, então. Cantemos. Bom, vamos lá, então. Essa é outra boa, hein, Matão? Nós temos aqui o Jefferson de novo, o Jefferson D. E ele já demonstrou a sua qualidade, demonstrou já o sucesso dele. Muito bonito, todo mundo aqui adorou demais. Então vai cantar mais uma. A música de agora é Cheiro de Shampoo? Cheiro de shampoo, Matão. Então é lá da Jaiba Quilane? Geneve. Geneve Cosméticos. Vamos ver. Vamos então. De novo é Jefferson D. Vamos lá. Você me dá um beijo, me pede pra esperar, entra pro seu banho, diz que já vem se deitar, deixa a porta aberta, vai tirando a roupa, eu fico olhando tudo, com água na boca. Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você demora e fica alisando o seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu, nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Mas esses minutos parecem bem mais
que uma hora você não vem, você demora, fica alisando seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhando faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Esse amor molhando faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Legal, Boni! meu. É, aí precisa ter Muito garganta bom. mesmo, viu? Valeu, obrigado. Obrigado, Jefferson, por ter vindo. O caminho não é tão longo, pode voltar muitas vezes para nossa alegria, ok? Obrigado, gente. Obrigado. Essa é uma regravação do Christian Ralph, Cheiro de Shampoo, né? Eu tive a felicidade, também está dentro do meu repertório. Tá Quero legal. agradecer a vocês por esse espaço aqui. Valeu. De trazer. Ó, gente, isso é em primeira mão, tá? Fazendo em primeira mão para vocês. A música de trabalho no momento é Paixão Doída. Agradecendo a vocês da imprensa, meus bom, amigos muito radialistas que sempre acreditaram. Continue aí, ó, os fãs de Jade Jefferson, que sempre me ajudaram. Obrigado. E continue. Beijo, gente. Até a próxima. Valeu, obrigadão Obrigado, mesmo. hein? Eu Esse quero falar cabra para é bom você mesmo. da Malaria Montenegro. É. Lá tem para você comerciante, viu? Camisetas, shorts, moletons, vestidos. Para você, comerciante, precisa ter para vender. O telefone central é 34 32 11 40, mas tem também o outro telefone que é também o empresário do Theo e Tony. 998 14 58 59. Malharia Montenegro. Isso mesmo, Matão. Matão, mais água e até logo, né? Opa! Quem... Você ia falar de quem? Da farmácia? Ué, precisa falar, senão o cara precisa de remédio, não sabe onde Ah, comprar. é verdade. Então vai. São 3 ali em Sarandi. Eu tô com a Mostra, água já. Montreal. Aham. A Farmácias Montreal é uma rede de farmácias que atende com a estrutura de uma grande empresa, mas com a mesma simplicidade e dedicação de uma empresa familiar. Aqui o cliente encontra, além do bom atendimento, a confiança de quem está há muitos anos no mercado. Ambiente dentro das mais criteriosas normas de higiene e profissionais qualificados para orientar os clientes com segurança no aviamento de suas receitas. Na hora de comprar medicamentos e cosméticos das melhores marcas e pelos melhores preços do mercado, venha para as Farmácias Montreal. 3 lojas em Sarandi para melhor servir. Na Avenida Rio de Janeiro, 361. Na Avenida Brasil, 1009, no posto São José. E aqui, na Avenida Montreal, 663. 3 farmácias boas ali de Sarandi, Isso né? mesmo. Um abraço a todo mundo lá. E a água é boa também, Matão. Essa é a Fourier, melhor, né? O claro. pH dela é quanto? 10. 10. É. Você quer pedir uma água? Você liga nesse telefone, ó, o 0800 600 0144. Ou gás também. E o gás também, ó. Também, O tá gás certo. é esse aqui, Matão. O gás. 3225-0144. Valeu. Avenida Carlos Correia Borges, 982, indo pro Borba Gato. Abraço, Mengele. Tá Quem certo. que vem agora, como é Agora que é? vem Nico, Pimenta, Carvalho e Matão. Os Lindão. Legal. Novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção. Apartamento Master por 1 hora, R$ 35,00. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras, hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel. Tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Você que ainda não fez a sua habilitação,
Autoescola Mandacaru tem a solução. Habilitação de carro e moto em 10 pagamentos. Inclusão de categoria, renovação de habilitação, curso de reciclagem e aulas particulares para quem tem medo de dirigir. Venha para a Autoescola Mandacaru, na Avenida Mandacaru 1623, em frente ao HU, 3265-6800. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44 3267 5100, Santa Fé. Disrol Rolamentos. Na Disrol você encontra para linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Disrol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44 3262 8828. Maringá. RIC TV. A TV que todo mundo vê. Aqui você não erra. Tá no Som da Terra. Então, você quer uma mesa boa, maciça, Claro. madeira maciça, IP Isso. e angelim, e só madeira de lei. Pura. É, você vai ver ali, ó, madeira pura. Olha que as mesas de lá, Matão, Redonda, cadeira, comprida, e quadrada. outras coisas a mais. E ali faz em quantos pagamentos? Faz 12. 12 pagamentos. Avenida Brasil, 1385. Pronto. Um abraço pro Osmarzinho, pra Dulce. Somos pra- trabalhadores. Pra Ivete, pra Tita, os caras que trabalham lá em madeira pura. Trabalha, Assim, né? trabalha com os copos. Olha lá o Osmarzinho lá. Abração, Osmar. Legal, né? Vai cantar? Deixa eu ir lá, então. Vai cantar, então? Eu quero lembrar você sobre a Martimac, que são poltronas para igreja, auditório, salão de festa, escola, etc. O telefone da Martimac é 32 20 11 11 aqui em Maringá. E a Martimac atende a todo o Brasil, viu, Pimenta? Todo o Brasil. É sim. É por aí mesmo. Então vamos cantar. O que vai sair hoje? Não tem alô, Pimenta? Fala pro povão de Indianópolis. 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 O Martiúcio, é pra você, via família aí. Muito bem. Então agora com os quatro lindão aqui, a música é Mineiro de Monte Belo. Vamos nela. A beirada do telhado é morada de coitelo. Sanhaço de pena verde mora no pé de marmelo. No galho da laranjeira sabia peito amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Monte Belo. Quando eu entro no catira, o meu pé são dois martelos. A onça mora no mato, só sai pra pegar o vitelo. Os pés de moça bonita moram dentro do chinelo. O rei e a rainha moram dentro do castelo. Minha voz mora no peito, por isso que me acautelo. Eu não canto no sereno pela minha voz do céu. Casamento é coisa boa, dois unidos por um elo. Eu estou apaixonado, só agora eu me revelo. Ela tem dois irmãos bravos, eu amanso, depois trevo. Amanhã eu levo ela, ante meu cavalo eu selo. A viagem é perigosa e eu arrisco e não cancelo.
de bala, levo faca e parabelo. Se eu perder no ferro frio, pro pau de fogo eu apelo. Meu dedo não tem juízo no gatilho quando eu rezo. Caboclo do sangue quente, é na bala que eu gelo. Mineira, vamos embora que eu venço qualquer duelo. Caboclo nervoso mesmo ele, viu? O louco! Precisa desses caras. Gente agora. amiga, estamos no final do tem mais programa. tempo. Obrigado a você de longe, a você de perto. Obrigado a Deus pela nossa oportunidade. Os artistas que vieram preencher o nosso programa, é os nossos patrocinadores e essa equipe linda e maravilhosa da RIC TV. Hoje não tem mais tempo. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.